bem-vindos para essa celebração. Nos unimos a toda a Igreja do Brasil para celebrarmos em ação de graças a Deus a solenidade de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, padroeira da nossa Arquidiocese. Espalhar muitos benefícios
sobre o nascimento. Nós, embora indignos de pertencer ao mundo dos nossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua, para que sempre vos louve, propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei o amigo comparado, vós que o Cristo crucificado, Deus por sua mão, o ditoso número dos vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial imperador, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servimos somente nesta vida, possamos louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça do céu por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Tá aí.